Talento em Foco. Sabadão na Casa Nossa, você não pode perder, hein? Hoje, Beto Barbosa na Festa dos Namorados da Casa Nossa. E vamos aqui ofertar cortesia pra você. Olha, que tal você falar pra sua namorada ligar pra Casa Nossa e dizer com quem ela vai na Festa dos Namorados com Beto Barbosa na Casa Nossa? Você não pode perder, hein? Beto Barbosa, Charlie Brown e Pisada da Hora lá na Casa Nossa. Dia dos Namorados, dia 10 de junho de 2017. Talento em Foco.